Ative as notificações do canal, clicando nesse sininho. Assim, sempre que eu postar vídeo, você vai receber antes que todas as outras pessoas do planeta. Obrigado! Sabão de trazer a aurora. É como um beijo com gosto de vodka. Porque aprende cedo a fugir da lógica. Tentando uma yamê da rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística. Deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva? E a lama atrapalhava e só insistia em brilhar. A vida perguntava mais do que havia. Sonha, quem vive realiza e eu eleve o nível.